Boa noite, bom dia, boa tarde. Mais uma máquina aqui que nós estamos finalizando. Essa máquina aqui a cliente reclamou que estava fazendo muito barulho na centrifugação. É uma Brastemp 11 quilos. E foi trocado toda a mecânica da máquina. E já fez o teste na centrifugação e agora está batendo. E a máquina ficou boa. E aqui é a cliente que está feliz da vida, ó, né? Como é que é o nome da senhora? Marli. A Marli. A máquina ficou boa, dona Marli? Ficou. E a senhora recomenda o mecânico para outro? Sim. Aí, tá vendo, gente? Ó, então, quem gostou desse vídeo aí, é um vídeo curto. Para trocar a mecânica da máquina é igual às outras. Então não tem muito detalhe, é só tirar tudo e trocar. E quem gostou do vídeo, deixa um like pra nós aí, deixa um joinha e inscreva no canal. Uma boa noite a todos e muito obrigado.